Cuidar do coração não implica somente em exames periódicos e remédios. O estilo de vida é fundamental para o bom funcionamento do órgão. Obesidade, tabagismo, colesterol alto, sedentarismo, estresse e a pressão alta são os maiores vilões da nossa saúde. Por isso, convidamos esse especialista para responder às 10 verdades sobre o coração. É verdade que o coração sofre por causa da pressão arterial alterada? A hipertensão é um dos fatores de risco para desenvolvimento de problema no coração. É verdade que problemas cardiovasculares podem ocorrer em qualquer idade? Sim, a maior parte das pessoas acha que problema cardíaco só ocorre quando está velho, quando é idoso. Não, existem problemas diferentes. Existem crianças que nascem com problemas cardíacos. Na vida média, vamos dizer assim, na vida jovem, os indivíduos podem ter problemas de infecções que podem atacar o coração. E na vida, vamos dizer assim, mais avançada, que hoje já não é tão avançada assim, a partir dos 35, 40 anos, o indivíduo aumenta o risco de infarto e de outras doenças que são as mais conhecidas, que são obstruções de vaso, podendo levar até a morte. É verdade que as mulheres apresentam problemas cardíacos na mesma proporção que os homens? A mulher evoluiu, se a gente pode dizer isso, em relação à incidência de doenças cardíacas. Hoje, a mulher tem maior propensão de doença cardíaca do que tinha há 40, 50 anos atrás. A gente sabe que a mulher, durante o período que a gente chama de período fértil, que a menstruação está normal, etc., ela tem uma certa proteção. Se ela não tiver tantos fatores de risco, quer dizer, fumo, sedentarismo, etc., tal, ela tem menos problemas cardiológicos do que os homens. É verdade que pacientes estressados têm maior chance de desenvolver problemas cardíacos? Antigamente a gente encarava o estresse como uma frescura, vamos dizer assim. Ah não, isso daí não é doença e tal. Hoje não, o estresse é tratado. Então ele pode aumentar o risco sim. É verdade que fortes emoções podem causar danos ao coração? Se ele estiver preparado para aquilo, não há problema nenhum. Você não vai morrer, entende? Agora, se ele já tiver um entupimento num vaso, se ele já for um coração doente, um sistema circulatório doente, que você não saiba, aquilo pode ser o estopim para causar um infarto. É verdade que a alimentação saudável deve começar já na infância? Ah, isso não tem dúvida. Isso é fundamental. Eu sempre falo que a criança ela é reflexo do que é o pai e a mãe, do que é em casa. É verdade que o exercício físico pode diminuir o risco de problemas cardiovasculares? Pode, sem dúvida pode. Agora, é importante que a pessoa vá fazer atividade física, o exercício físico, seja lá qual for, aquele que ela mais gosta, depois de ter feito uma avaliação cardiovascular para ver que ela está em condições. É verdade que a realização de check-up anualmente pode ajudar no tratamento de doenças cardiovasculares? O check-up anual, às vezes duas vezes por ano, dependendo se a pessoa tem algum problema. Às vezes ela vem a primeira vez no consultório e a gente já descobre, por exemplo, que ela tem pressão alta. Não dá para ela voltar uma vez por ano. Voltar cada 6 meses, cada 3, cada 2, não importa. O importante é você deixar ela redondinha. Eu sempre falo que se a pessoa fizer com ela a mesma coisa que faz com o carro, que é levar para revisão, levar no mecânico sempre que escuta um barulhinho, antes de deixar pifar, ela vai ficar bem. Só que a gente cuida mais do carro do que do corpo. É verdade que anabolizantes e remédios para acelerar o metabolismo podem prejudicar o coração? Prejudicam muito. E principalmente se a pessoa já tiver uma predisposição. Os anabolizantes eles são proibidos. E eles são uma droga como outra qualquer, que pode causar efeitos graves mesmo. É verdade que o AAS ajuda a prevenir doenças do coração? O ácido acetil salicílico, que é conhecido de várias formas aí no mercado, tá? Remedinho muitas vezes usado para febre ou para dores de cabeça, em dose baixa, ele deixa o sangue mais fino, vamos dizer assim. No entanto, não é um remédio para uso indiscriminado. A gente sabe hoje que, principalmente nos Estados Unidos, em muitos locais, é vendido esse medicamento como se fosse bala e baleiro. Quer dizer, não é. Por quê? Porque, volto a falar, é uma droga.
como toda droga, ela pode ter efeitos colaterais. É possível viver bem com ou sem doença. Sem doença é mais gostoso.